Bom dia, vizinhos! Finalmente recebemos a visita de vocês. Obrigada! A gente só vê na hora que precisa mesmo, né? Pior! Tudo bom? Tudo bem, graças Beleza. A Deus. Beleza. Cadê o Heitorzinho? Bom dia, aqui. Meu fã número um! Olha lá, falou aí pro Chico. Bom dia, Heitor! Gente, esse menino é o que mais assiste meu vídeo, né, Heitor? Né, Heitor? Eita! É? Você veio aprender a mexer com as plantas, Heitor? Ah, vim. Você veio carregado ou você veio porque você quis? Ah, eu vim aqui. Ah, bom, ainda bem. Olha aqui, filho, no vídeo. Tá fugindo? Ele tem vergonha. Você tá com vergonha, Heitor? Mas você assiste os vídeos, como que você tem vergonha? Ah, tem não. Não tem não? Eita. Ó, o Zé que eu tive que prender, porque senão ele ia sair, ele ia fugir. Ah, é que nem os meus cachorros também lá, assim. Pois é, o povo vai falar, por isso que eu já tô falando, né? Ah, entendi. A gente tá prendendo, porque senão ele escapa. Escapa. Escapa aí. O nosso também uma vez escapou. E pra pegar depois? Né? O nosso foi para quase lá em São Francisco, lá pois teve é. Um dia. Nossa, eles estão correndo pra buscar. Legal. Gente, vamos apresentar a Ellen e o Heitor, são os meus vizinhos. Eles são, como que fala mesmo? É proprietário, né? São os proprietários da casa que eu tô alugando, né? Isso. Eles são os donos da casa que eu tô alugando. E aí a Ellen começou uma horta. Isso. Que eu não sei se foi porque... Foi graças ao Chico Abelha. Se não tinha saído da horta, não. Se não, você não tinha começado a fazer horta, não, Ellen. Foi sim. E eu tô adorando. Tá sendo uma terapia. Então, nossa, Ellen, mas você cresceu na roça? Cresci na roça. Mas a gente não... Não tinha um hábito de ficar mexendo, né? Era mais os meus avós, que mexia, minha mãe que mexia. Você aí já gente... é mais nova, né? É. Você pegou um aí tempo que a coisa estava mais fácil. É, isso. Mas olha, Ellen, eu vou te falar, é uma terapia em todos os sentidos. Nossa, pro muito. Pro corpo e pra alma. Sim. Ah, tanto é que toda mudinha que eu tô ganhando agora eu tô plantando. Ah, é? A minha mãe mesmo, sábado, deu uma mudinha de abacate, né? De pé de abacate. Deu de Mas se manga. Você plantar abacate na horta e manga, vai dar não, sombra. Não, eu plantei pra fora. Ah, bom. Plantei pra fora. Então, até que eu coloquei até uns tijolinhos pra na hora que for roçar. A pessoa não quer não roçar a minha planta. Legal, legal. Sim, eu fiz isso aí. É, tem que pensar nisso aí. Sim. Então, aí eu pensei assim, eu vou te dar algumas mudas. Eu não vou te dar muitas, porque assim, como você... eu sei como que é, quando você tem 500 mudas, você acaba sim. perdendo algumas, né? Sim, sim. E aí você vai lembrar delas, eu tenho certeza, porque eu vou te dar algumas poucas. E são sim. plantas que você vai até conhecer quais são. E aí fica mais fácil pra você. E aí, quem sabe, eu vou lá, eu desço com você, a gente planta junto, não, de repente. Legal, legal. Né? Eu acho que é legal. Sim. Belezinha. Olha lá, Heitor, você quer conhecer as plantas? Hã? Vem cá, você sabe que é alface, né? Na horta... Cebolinha. Ele já tá comendo? Você já tá comendo já. Verdura? Já! Porque... Eu só tô esperando dar mais um tanto lá pra me trazer pra vocês. Ah, tá bom. Não, um pé já é alguma coisa, gente. Que isso, né? Aqui de longe dá pra ver os seus alfaces lá. Sim, sim. Nossa, eles estão adorando. Pra eles até... É. Sai direto da que a gente planta, né? Da horta da gente, né? A gente tem orgulho de falar, né? Tá saindo Com da certeza. Horta. É muito diferente a gente comer o um negócio que a gente sim. plantou, né? Nossa. E o Heitor, você ajuda a mãe lá ou você fica só olhando? Ah, fica só olhando. Só olhando. É que, na verdade, ele não tem muito equilíbrio. Ah, não tem equilíbrio aí, pra ajudar. Aí ele fica levando ele na horta, aí é mais difícil. Então aí... dá um apoio moral, sim, né? Sim, ele fica olhando. Ah, mãe, você não vai lá mexer na horta hoje? Você já comeu alguma coisa da horta, Heitor? Ah, já. Já comeu o quê? Alface. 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 Que é o que tá dando, né? A couve ainda não tá, né? A couve já comemos um refogado. Ah, já comeram dias. Couve? Já. Que rápido, hein? Né, Heitor? O Heitor adora couve. Também tudo vamos como... falar quem deu pontapé inicial, né? Seu Olívio, né? Sim. O Olívio, na verdade, o Olívio já queria fazer essa horta há tempos. É. Mas aí o Fabiano não gostava muito de mexer com essas coisas. Eu falei assim, ah, é ruim, né, gente, né? Uhum. Aí eu também não tava muito afim também de mexer. Aí depois comecei a ver, falei, não, o Chico Abeia fazia na horta. Ele falou, não é possível, é eu não possível. Vou conseguir fazer. Falei, se o Chico Abeia faz, não, eu falei, eu vou fazer. Não. Aí o Olívio falou assim, não, Eli, vou tirar um dia e vou ajudar você a capinar. Ele te deu uma força, né? Aí a gente capinou tudo. É. Acho que foi em 2 dias. Um dia a gente capinou um tanto, no outro dia a gente capinou o restinho. E ele já foi ajudando eu a plantar. Aí eu já fui pegando os macetes pra plantar, que eu também não tinha muito conhecimento. Aí agora tá, eu já plantei beterraba lá. Mas aí você tá comprando muda feita já, sim, né? Sim, já vem, crescidinha. É que agora que já vem pronta, né? Não isso, precisa é. Semear, né, que eles falam, adianta né? Bem, sim, é. Adianta bem, é. Aí até a couve, a alface mesmo, eu já plantei mais um tanto e já tá, nossa, já tá começando a crescer já. Já tem segunda leva de alface? Já tá começando a crescer. Você sabe que eu nem planto alface, né? Não. Porque como eu não fico cuidando,
Então, assim, quando eu saio uma semana, o que, que acontece com os alfaces? Pior. Morre tudo, e né? E diz que tem que estar lá aguando, né? Tem quando... um horário da manhã, outro horário da tarde. É. O Lívia até falou assim, ó, você aguar pelo menos uma vez no dia, né? Quando não estiver chovendo. É, já é alguma coisa. É, não pode deixar sem aguar. Pois é, então. Aí... então, eu só tenho praticamente essas plantas que não precisa cuidar muito. Sim, sim. Por isso que é bom. É mais fácil, né? Pra poder não ficar como, né? É, porque eu ando muito fora. Vamos pegar a sacolinha lá? Olha lá, vamos lá, Heitor. Sabe, tá... Você quer que eu filme ou você quer pegar? Como que você quer fazer? Ai, e agora? Vamos lá, eu vou pegar aqui, ó. Se você quiser filmar, eu pego. Olha lá, Heitor. Você que sabe. Só que você tem que segurar o Heitor também, né? É, eu tenho. Ah, então vamos lá, a gente vai ver. Vamos. Primeira planta que eu vou dar pra você é hortelã. Hortelã. Você não tem ainda? Não. Vamos ali. Hortelã tem aqui, ó. Tem vários tipos de hortelã, viu, Fia? Então nós, eu já vi que nós vamos ficar aqui por cima mesmo, né? Ó, se você conseguir ficar segurando aqui. Então, ó, Ellen, esse aqui é um hortelã super forte, ó. Eu vou dar pro Heitor filmar aqui, ó. Filma ele. Aqui, cheira, Heitor. Cheira, sente Heitor. O cheiro, filho. Parece o quê? Gostoso. Passinho de dente, né? É. Olha aqui, ó, Ellen. Olha Nossa, que forte. Nossa, parece mesmo. Ele é super forte. Eu vou pegar com um pedacinho da raiz, depois a gente vai enterrar lá. Porque o melhor, ele pega também de galinho, sabe? Ah, entendi. Mas é melhor pegar com um pedaço da raiz. Aqui, ó. Isso aqui, ó, já vai com a raiz, ó. Sim. Ele nem sofre. E tem um outro também, que esse aqui é mais suave. Vamos pegar ele. Esse aqui é um... Ah, é um mais... São dois tipos, então. Ah, um é maior, né? É, a folha é mais arredondada, né? Ah. Esse aqui é mais suave, quando você quiser um chazinho mais Sim. suave. O outro é super forte mesmo. Quase que queima a boca. Nossa. E tem o poejo também que tá lá embaixo. Depois a gente vai pegar ele lá. Ah, esse aqui, ó. Esse aqui é alecrim. Ah. Eu acho que você conhece alecrim, né? Sim. Pra temperar a comida. Ah. Não, mas alecrim eu nunca usei. Você nunca usou, pra mim né? é diferente. Não, mas olha aqui, gente. O alecrim, além dele ser tempero, ele é bom pra dor. Então você pode tomar um você pode passar na onde tá... Pode fazer com álcool ou tomar um chá mesmo, né? Ah, entendi. Ele é meio anti-inflamatório, agora que eu lembrei o nome. Então a gente enfia, isso aqui eu recomendo que você enfie numa água, deixa uns dias na água e depois você coloca na terra, que ele começa a soltar a raizinha. Ah, tá, tá. Ou senão, se você deixar na terra, tem que regar todo dia. Sim. Ele é pequenininho. É, hein? Porque agora até o dia não tá tendo muita... Quer dizer, tá chovendo direto, né? Mas tem dia que fica uns 2, 3 dias sem chuva, tá, né? É. Vamos chegar pra cá, aqui, ó. Olha lá, Heitor. Tem mais uma planta aqui, Opa, ó. Opa, ai, coloquei minha mão aqui. Ai, meu Deus. Pera aí. Você que tá andando bem, hein, Heitor? Eu fico preocupado com o Heitor. Eu fico olhando ele aqui. Ó, essa aqui é a erva cidreira de... Vamos fazer uma coisa? Eu vou arrancar isso aqui inteiro pra você, ó. Ah, erva cidreira, nossa. Erva cidreira, tá vendo? Já vai com raiz. Ela pega de galinho também, se você enfiar na terra, tá? Sim. Mas já vai com a raiz, ela não vai ter jeito de não pegar. Tá? É mais difícil de morrer, né? É mais difícil de morrer. Tem uma outra ali, aqui, deixa eu ver o que mais tem. Ah, já sei. Vou dar pra você experimentar, porque eu quero que você sinta o cheiro dela, que é importante, ó. Ó, o Heitor primeiro, aqui, ó. Heitor. Cheira aí. Cheiro do quê? Fala pra mim. Não tem cheiro meio de pimentão? Tem mesmo. Um cheirinho de pimentão? Sim. Então, esse aqui é uma alfavaca. É uma alfavaca que você pode usar em qualquer coisa. Até em comida também ou não? Sim, sim. Não é pra chá, não. É pra comida mesmo. Ah, legal. Tá? Olha aqui, ó. Ela já veio com a raizinha. Então, depois a gente... Quando chegar lá, a gente planta. Vamos pegar... Ah, olha. Esse aqui é o alfavacão. Olha que gostoso o cheiro, Heitor. Cheiro do quê? Lembra um pouquinho o cravo canela, não lembra? Meio de longe. Sim. Então, eu chamo de alfavacão. Isso aqui o nome varia conforme os lugares. Então, nós vamos pegar um pedaço aqui e eu só tenho essa aqui. Então, vai ter que ser assim. A gente Sim. vai enfiar esse galho na terra. Sim. E vai rezar pra dar certo. Se não der, depois a gente arruma outra muda pra você. Legal. É, agora eu vou pegar aqui, ó, a muda da taioba. Você gosta de taioba? Taioba. A minha mãe fala da taioba. Eu acho que taioba é uma planta super importante. Você não pode deixar de ter na horta. Deixa eu ver. Ah, aqui, ó. Aqui tem uma muda bem legal. Ela usa pra quê, Chico, a taioba?
Taioba você faz igual couve, filha. Ai, meu Deus, hein? O Heitor já gosta de couve. Aqui, ó. Essa mudinha aqui, nós vamos plantar no lugar mais sombreado. Sim. Da horta. Eu não sei se tem esse lugar lá, né? Ah, ali tem muito, pega muito sol. É. Ali sombra é mais difícil. É, mas nós vamos achar um lugar ali. E aí, você, quando você for fazer, ó, isso aqui, a gente pega às vezes uma folha inteira, já dá pra eu, pra Luísa e pra Adriana. Entendi. E assim, tem gente que pega a taioba, corta igual couve, depois escalda com água quente, joga fora a água. Sim. É, escorre, né? E aí que faz refogado, entendeu? Porque ela tem um picantezinho que para algumas pessoas, em alguns momentos, dá uma ardência na boca, tá? Aí faz isso aí só para tirar um pouco a... Só para tirar o picante, o picante. Tá bom? É isso aí. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Eu jurava que isso aqui era inhame, porque eu vi mas ali, mas isso é inhame. É inhame mesmo? Então, olha aqui, ó. A taioba, ela tem esse rasgo aqui, ó. Ah, e tá. E o inhame não tem o rasgo, ah, tá vendo? Ah, agora eu entendi. E a taioba, ela tem uma rendinha em volta aqui. Ela sim. Tem uma linha. E isso aqui não tem. Entendi. O inhame é mais arredondada. E a folha da taioba é mais como uma lança, sim, assim, uma ponta de lança. Mais, né? Comprida, né? Mais compridinha, é isso mesmo. É. Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Eu acho que aqui não tem grande coisa. Eu acho que, eu não sei se tá bom pra vocês. Ah, tem uma que eu vou dar pra você, a Hora Pronobis. Hora Pronobis. Ah, minha mãe falou dessa... Essa Hora Pronobis. Quer, tem espinho? Tem. Isso. Eu acho que tá bom pra você. Tá muito na moda essa planta, porque ela é tida como uma proteína vegetal. A minha mãe fala que dá pra colocar no omelete. Dá pra fazer comer... Fazer no omelete, né? Faz no ovo. Qualquer com jeito. Ele. Isso. Suco verde. A turma tá usando demais essa planta aí. Ah. Por quê? Porque ela é rústica, você planta, ela não acaba mais, né? Nossa. E ela dá flor bonitinha, ela dá fruto bonitinho, gostoso de comer, sim, também, né? Sim. E ela, assim, você não precisa cuidar. Entendi. Todas essas plantas que eu tô dando pra você, praticamente você não tem cuidado. Elas, entendi, viram mato. Ah, sim. Tá bom? Sim. Então, assim, é isso que eu te falei no começo. Como eu não fico muito em casa, eu acabo dando preferência para essas plantas, né? Entendi. Então, eu sempre tenho uma verdurinha. Ah, tô lembrando de uma outra que a gente não pode deixar faltar. Eu acho que a gente vai ter que ir lá embaixo buscar. Eu não sei. Como é que nós vamos fazer com o Heitor aí? Ai, Heitor. Então, ó, é o seguinte. A outra planta chama-se serralha. Eu vou pegar lá. Você pode ficar aí. É uma serralha de que não acaba também. Você conhece, entendi, serralha? Serralha, sim, sim. É, só que é uma serralha que você não... Ela não morre. Ah. Em vez de ela morrer, ela vai soltando... Igual bambu, ela vai andando embaixo da terra e vai soltando filho. Ah, entendi. Entendeu? Entendi. Tá? Então tem que plantar ela um pouco distante, então, das outras, pra não... É, você já sacou o negócio, é. Porque ela vai dominar. Sim. Mas tem um jeito de você fazer isso. Você bota uns blocos, assim, pra ela não passar, entendeu? Ah, você, entendi, dá uma cercadinha pra ela não passar. Entendi. Então aí você veja como que você vai fazer lá. Nós vamos lá e vou lá com você, a gente faz isso aí agora. Eu acho que se eu der essas plantas pra você... Ah, e tem o poejo também. Poejo. Poejo eu vou pegar lá. Como que o Heitor não pode ficar andando aí? Sim. Eu já coloco aqui e a gente vai pra sua casa lá. Então tá bom, então. Tá bom? Tá bom. Pode ficar filmando aí. Então tá bom, fica, então. Fica conversando com o Heitor. Olha lá, ele já foi buscar. Oi! Você quer boldo também, não? Ah, boldo! Ah, então eu vou botar um boldo. Boldo? Dois tipos de boldo. Tá bom, então. Depois tem mais, viu? Ah! É, eu não tô dando tudo, porque senão você fica perdido. Sim! Lá. Eu não sei. Pelo menos de começo, pra mim já tá reconhecendo as plantas. Eu nem sei nem se vai caber tudo lá. Tá bom? Ah, uma coisa que eu tava de olho, que eu ia até pedir pra você, vale, uma mudinha, um girassol. Acho que é girassol, não mas é? Mas um girassol não é muda, é semente. Ah, é semente? Quando der semente, eu dou pra você. Ah, legal. E esse girassol, ele tem alguns, tem as pétalas vermelhas. Nossa. Ele é lindo, né? Não, eu tava olhando esse dia, falei, ai meu Deus, será que é muda? Eu não, tava é doida pra... Ai, fica tão bonito. Ele fica lindo, é. Nossa. Eu vou, quando der semente, eu dou um monte pra você. Ah, então tá bom. Agora esse, você pode comprar no supermercado e plantar que ela vai nascer. Ah, é? Mas esse, você viu que ele dá vários girassóis. Sim. Não vai, dá um só. Sim. E ele dá o vermelho, às vezes é o centro vermelho, às vezes é as pétalas vermelhas. Nossa, ele é meio diferente. Entendi. Tá? Mas eu arrumo pra você, sim. E é fácil de dar? Não tem... Fácil, não tem nada, entendi, difícil. Assim, a terra tem que ser meio boa, né? Sim, só, sim. Aliás, todas as plantas, quando a gente dá uma terra boa, ela agradece. Sim, com certeza. Com certeza. Não tem mágica, né? Então tá bom, vamos descer lá então? Vamos. Então tá joia. Você vai descendo lá, eu já vou. Tá bom então. Eu vou abrir o Zeca, que eu tô com dó dele. Ah, tá.
Então tá joia. Eu vou descer levar o Heitorzinho. Você aprendeu, Heitor? Aprendeu alguma coisa? Aprendeu? Entendi. Aprendeu? Vamos ver. Depois você assiste o vídeo lá pra ver de novo. Repetir a aula. Olha lá, viu? Você vai se ver na TV agora, Heitor. Ih, Heitor. Olha lá. Você vai se ver no YouTube. Ele tá tão vergonhoso, não sei o que tá acontecendo. Eu acho que é a câmera, né? Eu acho que é. Mas você não é assim mesmo, Heitor. Ele é bem mais... É. Conversador. Conversador. Até já, então, tá gente. Tá bom, então. Eu já vou abrir na horta lá. Que tá eu bom. Abrir a chavinha lá da... Eu já baixo lá. Então tá bom. Obrigada, Chico. Eu que agradeço. Eu gosto quando as pessoas começam a fazer as coisas assim que eu divulgo, né? Não. Lá, nossa, eu tô adorando. Legal. Bom, dá pra andar pela estrada, mas dá pra pular seca. Eu prefiro pular seca. Acho mais fácil. A hortinha da Ellen. Você tá com a enxadinha aí? Tô, vou pegar ali. O Olívio deu uma enxadinha pra mim. Enxadinha pequena é melhor pra nós, viu? É, ele arrumou essa daqui. Ah, essa aí é boa. Por cima da plantinha, do lado das plantinhas. Ela é pequenininha, ela ajeitada, né? É melhor, porque eu tava com uma grande aqui, ele falou assim, ah, ele não vai dar certo. É. Aí ele falou assim, vou arrumar pra você. Ele fez e trouxe aqui pra mim. Não, essa aí tá no jeito. Eu acho que eu vou pedir pra ele fazer uma pra mim também. Nossa, e ele colocou esse cabo. Esse cabo, ele é bem mais levinho. Uh-huh. Mais leve, porque senão fica forçando também, né, pá? Não é de eucalipto, né? Não. Porque esse cabo de eucalipto são muito ruim. É. Nossa aí senhora. Aí ele falou assim, ah, eu ajeitei pra você aqui. Ele é mais leve e é mais fácil pra você mexer. Então, isso é uma coisa importante pra quem tá começando sim, horta. Sim. Pense na ferramenta, porque você vai ficar... conviver com ela há muito tempo. Você é pior. Ô, Ellen, eu queria falar disso aqui, ó. Ah, que inclusive eu deixei aqui pra você. Eu falei assim, eu vou deixar pra mim. Não, como mas faço? É você que tem que usar isso, Ellen. Mas, então, eu até falei, a minha mãe que falou também, Ellen, pode usar, pode pôr em cima do lado da... Sabe por quê, Ellen? Porque protege de mato, não nasce mato, mantém a umidade da terra e mantém a vida embaixo, assim, que a vida é principal para as plantas virem também. Entendi. Não é só o nutriente químico, entendeu? Sim, sim. Tem que ter também vida lá embaixo, as minhoquinhas, os bichinhos, sim, tatuzinho, sim. Que eles disponibilizam alimento para a planta, entendeu? Entendi. Então você não vai dar isso para mim. Eu vou explicar isso aqui, a Ellen e o Fabiano, eles jogavam pra fora, jogavam lá, e eu ia lá pegar. Aí eu falei, gente, vocês estão jogando pra fora um adubo. Não, que dá pra usar, minha mãe até falou, no dia que você falou, a minha mãe falou a mesma coisa. Eu falei, gente, mas não é possível. Eu falei, não, meu, você cai. Então, dois velhos falando, é melhor você escutar, não, viu? Não, aí minha mãe falou assim, lá em casa eu uso também, quando o meu marido roça, né, o meu padrasto, eu falei, mas então tá certo, então vou deixar aqui no canto, que tá seco, né? Não, você pode... É melhor esperar isso. Né? Dar uma seca... Já tá seco, né? Já tá, né? Bem seco. Você pode... Você toma cuidado, porque junta aranha ali. Ah, entendi. Esse tipo de lugar junta aranha. Aquelas aranhas que pica doído, sabe? Sim. Então você vai... Ou vai com cuidado, ou você vai com uma luva. Sim. Porque às vezes... Eu tenho uma luva ali, aí eu uso. Então, pra pegar isso, é legal a luva. Assim. Eu não gosto de usar muito luva, assim. Eu não uso, né? Mas é recomendável... Entendi. Para pessoas que tem que olhar duas, três coisas ao mesmo tempo, sim, né? Sim, sim. Então... Não, é verdade. Até perigoso cobra também, né? Vai saber. Cobrinha também, é. Se bem que aqui vocês falaram que nunca viram cobra, né? É difícil. É. Nunca vi. O Fabiano falou e eu espero que não precise. Não, ué, o Fabiano não... tá aí? Ô, Chico. Ah, pensei que você ia trabalhar, Fabiano. Não, mas não chamou o meu serviço lá, trocou pra amanhã. Ah, trocou pra amanhã? Então vem aqui aprender a mexer na horta, rapaz. É, vou dar uma olhada aí. A olhada não, vem dar enxadada mesmo, rapaz. Não, eu já tomei café às 5 horas da manhã, rapaz. Meu café é às 5 horas. Ah, é? É. Tá bom, se der tempo você vem aqui prender, senão você assiste o vídeo depois, tá bom? A joia. O Zequinha fica lá cimado lá, né? Nossa. Eita, eu falando que eu não gosto de cachorro que late, mas ele que tá latindo mais que tudo, né? Vamos lá pra horta, vamos, Ellen? Vamos sim. Vamos ver os alfacinhos dela. Você plantou duas qualidades, né? Primeiro sim, essa, acho essa, que é essa romana, né? Não sei. Essa aqui, o Lee falou que era a lisa, né? A lisa, pode ser a lisa, pode ser a lisa. A lisa,
Essa aqui que eu já comprei é a essa crespa. Essa é a crespa, é. A crespa. Essa, eu acho que a crespa é mais forte, viu? Eu também acho que ela dá, parece que essa aqui parece que ela dá uma enfraquecida. É. E as formigas estavam dando um trabalho aqui. É? Nossa senhora. Não vou nem perguntar o que você fez com a formiga, né? Não precisa falar. Não, não quero fazer propaganda. Tá bom. Isso é alho poró? Ou é cebola? Não, é cebolinha. O Li falou que tem dois tipos. Não. Quando a gente foi plantar aqui. Ué, mas isso não é cebolinha, fia, é? Ele falou que era. Não, isso aqui eu acho que é alho ou óleo poró. Óleo poró? Porque olha a folha, a folha... Então, isso que eu achei estranho, porque não, essa aqui... cebolinha é essa. Cebolinha é essa, aquela ali. É. Foi aquele ele trouxe da casa dele pra plantar aqui. Isso aqui falou... ou é alho ou óleo poró. Onde você arrumou isso? Eu comprei no mercadinho ali. E você pode na separar verdade. Eles, viu? Ah. Aí não sei se já tá tarde pra separar, mas agora... Não sei, acho que porque tá... ele aumenta muito, o que acontece? Não, porque ele vai aumentar. Ah! Entendi. Se você deixa ele muito junto, eles competem pela comida, entendeu? Daí, olha, eu tô vendo um negócio aqui, ó. Você vai achar engraçado, né? Ai. Mas isso aqui chama crepe do Japão. Isso é comestível, ai, essas folhinhas, viu? Ah, é? É, então você isso. Já tem uma que já dá. Nossa. Pra comer. Nossa! Já tá ali, viu? E põe aonde? Na salada? Salada, pode usar na salada, refogado. Essa folhinha amarela, chama crepe do Japão. Ela dá a florzinha em cima. Ela dá a florzinha em cima. Ah, eu não sabia. É. Não, eu imagino mesmo, né? Eu tô perdidinha, eu tô de começo. Não, você tá começando. Agora, onde que nós vamos começar a botar essas coisas? Você não tem esterco ainda, né? Não, não. Tanto é que eu já plantei isso aqui. Eu tô precisando tirar um dia pra me pegar uns esterco aqui no pasto. É. Falei que eu vou pegar uma bacia e vou encher de esterco ou um saco. E aí eu tenho que deixar secar um pouco também, né? Então, isso que eu ia falar pra você. Nessa época, o esterco tá tudo úmido e verde. É. E aí, o que eu tô fazendo? Eu pego e faço uns montes lá e espero ele secar no meio da horta lá. No meio da horta? É. Então, se pôr aqui na horta aqui, ele seca então? Deixar no ele cantinho? Ele seca, é. Deixar no cantinho? Só que você cobre ele pra ele não ressecar. Ah, entendi. Entendeu? Entendi. Você cobre com aquela palhada lá que você tem ali. Legal. Você pega o esterco verde, espalha um pouquinho e coloca a palhada em cima, entendeu? Ah, entendi. Tá bom? Entendi. Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos plantar o quê? O boldo daria pra plantar pra fora, mas você tem os cachorros, isso né? Isso que é a minha preocupação, os cachorros. Eles vão arrancar, né? Porque eles arrancam tudo. A Meg faz até buraco ali. Eu não sei o que que ela, é. O que que ela vê que ela começa a fazer buraco. Ô, Helen, você não quer que eu faça os... Você... Eu acho que é melhor eu fazer os buracos, vou fazer mais rápido, né? Ah, então... Não. Você não acha ruim, não, não né? Não, imagina. Então me dê aqui. Eu vou plantar o boldo aqui, acho que nessa esquina aqui. Ah, pode ser. Porque daí o dia que o Fabiano precisar, ele já pega por cima. Sim. Ali. Você nem entra na horta, entendeu? É o boldo. Nossa, mas essa terra tá dura, hein, filha? Tá. Você tem cavadeira? Não tenho, cavadeira eu tenho. Aquela vermelha. Vermelha. Eu acho que tá mais fácil. Eu vou pegar pega lá. Pega cavadeira lá pra nós. Peraí que eu já pego já. Legal. Fica do outro lado ali, eu vou pegar ali rapidinho. Porque com essa enxadinha pra eu cavar aí vai ser ruim. Na verdade, o Li falou pra mim que eu tinha que bater essa terra aí. Sim. Tem que tirar um dia e bater ela. Com certeza. Aí, gente. É aqui que eu moro. Vocês estão tendo uma visão diferente agora de onde quer que eu moro. Geralmente eu mostro lá de cima, né? O lugarzinho não é ruim, não. Olha que delícia a vista daqui. Eu preciso vir mais aqui pra fazer umas imagens. Bonito, né? Nessa lagoa tem uma garça que tá, acho que ela tá aninhando aí. Eu preciso ver se eu pego umas imagens dela bonita. Ai, ai, ai. Aqui, ó. Ah, se não tiver a ferramenta. Então, com a ferramenta errada a gente sofre demais. Pior. Eu vi que você já plantou um abacaxi aqui, né? Ah, sim, tem dois abacaxi. Quem que falou pra você como que planta? O compadre nosso que mora em São José, o Danilo. E a esposa dele deu pra mim, já veio numa... Ah. Como é que fala? Num vasinho? Num vasinho. E ele falou assim, ó, você tira tudo, mas tira com a terra. Isso, dentro. É. E aí já plantei dois abacaxi. Então, o abacaxi é uma planta que não precisa quase cuidado. Não, ele falou que pode deixar, só que demora um ano, né, pra dar... Demora, mas é gostoso. Quando você vê, tá aquele negócio sim, inclusive, ela falou assim, ah, ele planta mais. Eu falei, não, vou esperar isso, vou fazer esses dois, se eu gostar, eu planto mais o próximo ano, né? Aí já tiro só uma carreira, só de abacaxi. Isso aí. Eu acho que vai com o tempo, sabe o que você vai fazer? Você vai acabar ampliando essa horta. Sim! Não é? Eu falei, Fabiano, que eu tô pensando em fechar esse bico aqui. É, eu acho cai que só. Fecha ele mesmo. Sim, pra poder quando fazer. Quando você pegar gosto, ó. Ô, Helen, como a gente não vai colocar aqui, como fala, esterco, você vai colocando o resto de comida aqui. Ah, sim. Mas assim, não carne, essas coisas. Óleo não, óleo e carne não.
Mas todo o resto de fruta e cal você vai jogando e fazendo um compostinho no canto. Ah, legal. Tá, porque ajuda. Sim. E outra coisa que eu vou te falar. Vai no depósito de material e compra um saco de calcário. Calcário. É super barato e você espalha ele nessa terra aqui, ó, do jeito que tá. Já dá para espalhar o calcário, ele já vai fazendo efeito. Porque ele ajuda a terra a disponibilizar os nutrientes que precisa, ah, entendeu? Entendi, entendi. E ele ajuda a melhorar a terra, as plantas gostam demais. Tá, ah, bom? Legal. Então lembre, comprar calcário. Tá. E quando você não tiver nada que fazer, não sei se existe momento na sua vida. Que é meio corrido para mim também. É corrido para mim também, que eu tenho que ficar em Passo José. Porque você vê eu passeando de vez em quando aí, né? Sim, eu sempre vejo. Sempre vejo. Catando esterco e procurando formigueiro. Sim. Aí o que, que eu faço? Eu cavuco em volta dos buracos para chegar no ninho. Entendi. Porque eu não gosto de usar veneno. Então eu chego onde que tá a comida delas, que é o fungo. Ah! Porque elas não comem folha, elas levam a folha para dentro, a folha alimenta o fungo que elas comem, entendeu? Aí eu vou lá e faço uma coisa que eu não gosto de fazer, eu espero parar de fazer uma hora, mas é acabar com o formigueiro aqui em volta da casa, sim, né? Sim, aqui tem muito formigueiro, tem muito mesmo, formigueiro. Tem muito formigueiro. Só daqui eu já tô vendo elas andando ali. Sim, tem muito formigueiro. Lá. Bueno. Primeira planta, o boldo. Vamos botar o boldo aqui. O boldo do Fabiano. É mais perto pro Fabiano. É. O boldo dele aqui, ó. E eu usava muito isso aí na roça. Quem? Dava mal-estar. Ah, você usava? Eu usava. A avó fazia pra nós tomar um chá. Quando você... dava dor no estômago, essas coisas, nós tomava. Você viu que eu fiz uma cova grande? E agora eu tô voltando a terra aqui, né? Sim. Pra terra ficar fofinha, pra raiz sair. Ah, entendi. Entendeu? E o boldo é assim, ó. Você enfiou, tchau. Sim. Ele vai sozinho. Ele vai murchar, as formigas talvez comam as folhas, mas ele volta, viu? Entendi. Vamos aproveitar que nós estamos aqui, que eu acho que vale a pena fazer aqui perto. Sim. Porque já fica fácil de você colher de lá. Sim. Você não precisa nem dar a volta. Vamos colocar a erva cidreira aqui. Ah, a erva cidreira é ótima. É. A erva cidreira é outra, igual o boldo, viu? Sim, sim. Você só espetar que ela... Que ela nasce. Já nasce. Não sei porque eu não trouxe o saco aqui, né? Deixa eu pegar o boldo, eu lembro por causa do cheiro dele. Você lembra do cheiro? Nossa senhora. Eu odiava tomar, né? Lógico. Não, é, mas... Ah, ela veio com raiz, é essa. Agora eu lembrei, é. Essa aqui, então, tem que fazer um buraco maior. Vou ver quem devolvi da terra, hein? Ah, porque ela já tá com a raiz, né? Tem que ser um pouquinho mais... É, tive que fazer uma covinha maior. Sim. Aí você dá uma apertadinha, mas não demais. Tá. Só para ela não cair, tá? Esse boldo, fia, ele também funciona para essas coisas que a gente usa. Sim. Ele é o boldinho. Só que ele é rasteiro. Ah, tá. Então ele é ornamental também. Você tal, eu não sei onde você pode usar, porque ele vai espalhar, mas ele se controla ele bem, né? Sim. Se você quiser colocar ele em algum lugar de destaque, num vaso ou algum lugar que o cachorro não pega. Se não, planta na horta e depois você muda ele. Tá, tá. Tá bom? Ah, vou plantar no pé da erva cidreira aqui, pra você não esquecer. Tá. Esse é o boldinho. Boldinho, é. E ele é bonito porque ele forra tudo, sabe? Ele preenche o espaço. Então a erva cidreira em si, essa... Ah, depois você assiste o vídeo. Sim. Não, é pra mim. Essa aqui é a erva cidreira. E o boldinho, é boldo, boldinho, tá? Ora pronobis. Ora pronobis. Essa ora pronobis, ele é parente do cacto, ele é um cacto. Sim. Então também, onde você enfiou, ela vai. E eu não sei onde que eu vou plantar. Vamos plantar ela aqui, ó. A terra deve estar mole até, porque eu tá. Esse aí já é, esse é recente, esse... Esse é recente, morão, né? Sim, morão. Acho que esse lado tá mais preto a terra. Terra escura sempre é melhor que a, sim, que a vermelha. A minha mãe explicou isso também. Ela falou também? Ela falou. Então, tá bom, tô concordando com a sua mãe. Como é o nome dela? É Cida. Ô, dona Cida, vai ensinando aí a Ellen. E parece que ela tá com gosto mesmo da coisa. Não, normalmente, quando a gente enfia alguma planta alguma coisa que a gente não sabe bem, precisa marcar, enfia uma taquarinha aqui, alguma coisa, né? Sim. Só que eu não tô vendo nada aqui. Pra gente marcar. Sim. Você vai ter que apelar pra sua memória, filho. Tá. Tá bom? Aqui tem mais um boldinho. Esse negócio aqui, você joga assim, ele nasce.
Ah, é? Ele vai nascendo, é. Sozinho, é. Vamos deixar ele aqui dentro, vai. Esse aqui é o alfavacão. Esse alfavacão, ele é bom pra tosse. Xarope pra tosse. Que beleza. Ou você pode temperar doce, porque ele dá um gosto de cravo, né? Ah, esse eu não sabia. Peixe, frango, você pode temperar. Ou você pode fazer chá, assim, quando você quer um gostinho Sim. diferente. Fazer um chá de... Então, faz um chá pra tosse mesmo, se caso for o... É pra tosse. Sim. É. E pra tosse você bota outras coisas, né? Hortelã. Sim. Você bota açapeixe, você bota guaco. Sim. É, todas essas coisas. Mel, essas coisas pode misturar pode, no meio. Pode, é. Eu vou botar aqui, vamos ver se a terra tá solta. A gente já bota aqui, porque como vai demorar isso aqui, eu acho que ele não vai achar ruim, não. Esse aqui as formigas vai vir logo, você vai ver. Ai, ai, ai. É. Mas ó, depois que a gente terminar aqui, você rega, tá? Tá, tá. Já dá uma, não importa que tá sol, dá Sim. uma regada. Vamos botar a taioba. Taioba. Aí ali já foi, né? Ah, pode pôr do outro lado. Ele cresce muito? Oi? Ele cresce muito? Não, não. Ela vai dar uma torcerona aqui. Sim. Só que vou pedir pra você, coloque matéria orgânica em volta dela. Tá. Nem que seja por cima. Porque ela precisa, senão ela vai demorar para crescer, sabe? Opa! Crencou a terra. Ela não morre, mas ela fica... A taioba é difícil de... Eu nunca vi morrer, né? Sim. Mas se ela não tiver nutriente, assim, ela demora para crescer. A folha vai murchar, com certeza. Sim. Pronto, taiobinha. Taioba. Agora, vou mostrar pra você essa aqui, ó. Não sei onde que eu larguei a... Ah, tá aqui. Essa é uma alfavaca. E ela tem cheiro meio de pimentão e caldo mage. Sim. Eu vou plantar ela aqui no meio desses alhos. Tá. Será? Ou vou... Não, vou plantar aqui, ó. Fica mais fácil ficar tudo perto aqui. Tá. Pra você saber. Eu acho que é melhor. A terra tá boa aqui, ó. Eu vou ficar aqui enquanto você tá regando pra você lembrar. Tá, tá bom. Senão você vai esquecer, viu? Agora essa aqui, fia, que é aquela que invade mesmo. É a nossa serraia. Serraia. Essa serraia aqui, ela vira um mato. Nossa. E eu vou colocar ela aqui porque a terra tá mais ou menos boa. Aí você dá um jeito depois de cercar aqui, ó. Tá. Ou senão você vai tirando ela. Sim. Porque você tira com a colher de pedreiro, né? E aqui ela vai bem, viu? Eu tô precisando comprar uma dessa aí, que eu não tenho ainda. Eu gosto dessas pequenas e médias. Sim. Porque tem umas muito grandes que são mole. Ah, essa sim. Aqui é durinha. Durinha. É. Ah, é bom saber. Eu gosto disso aqui na horta. Tem gente que gosta de outras coisas. Sim. Tem gente que gosta de uma... Que é uma assim, desse jeito, que eu não sei como. Uma pá, né? Eu gosto dessa. É questão de gosto, você vai ver. Entendi. Isso aqui também não morre, viu, fia? Nem se preocupe que... Tá. Quando você vê, ela tá dando um monte de filhinho aí. Pronto. Poejo. Poejo. Poejo é maravilhoso, fia. Quer sentir o cheirinho dele, ó? Pega aí, ó. Nossa, sabe que cheiro gostoso? Não é bom isso aqui? Eu acho maravilhoso o cheiro desse negócio. Lembra um pouco arnica, não lembra? Cheirinho. É um cheiro pungente, forte Isso. mesmo, né? Cheiro que... Ah, parece que abre o pulmão, assim. Sim! Então, a poejo gosta de lugar que tem bastante umidade. Então, eu não sei onde que eu coloco. Vou colocar aqui, ó. Quando você for regar, você rega de lá, né? Ah, sim, é. Eu então, venho aí, daqui pra... Você é. Vai lembrar de regar ele aqui, ó. E ele vai dando uma lastrada, viu? Ah, sim! Ele já veio com raiz. Ele não vai... Não vai morrer, não. Pronto. Isso aqui tá... Tá bonitinho aí. Aqui tinha mais hortelã, né? Tinha dois tipos de hortelã. Isso! Esses hortelã, eu acho que... Aqui não tem nada plantado? Não, não. Aqui tá. Não. Aqui eu já tirei as... Aqui tinha alface? Alface. Ah, tá. Então, vamos plantar esses hortelã. Hortelã também é lastra, viu? Ah, sim. Mas é fácil de controlar ele. Tem mais tipo de hortelã, sabia? Nossa, eu não sabia, não. Achei que só tinha um tipo. Não, tem um monte.
Aqui vai estar bom, viu? Tá gostando. A terra tá molhada aqui. Tá. Por que você esquece a mangueira aberta? Não, aqui? Eu não sei. Foi um dia que eu acho que eu furei um cano aí, mas o cano foi um furinho bem levinho, mas sabe? Ele tá. Então eu vou trocar. Eu vou trocar isso aqui, ó. Eu vou botar o poejo aí, que ele gosta dessa água. Ah! Entendeu? A taioba também gosta dessa água. Pronto, vou trocar. Vou botar o hortelã aqui. Tá. E aí o poejo não vai achar tá. ruim aquela Esses são dois tipos, né? Esse é um e esse é outro. Esse é um e esse é outro. Tá. Você vê que esse tem a folha compridinha e esse tem a folha redonda. Agora, filha, sobrou esse moço aqui. Que eu não sei. Esse aqui, ele é meio melindroso. Então nós vamos tentar plantar para ver o que acontece. Tá. Vamos ver, ó. Você fica acompanhando ele. Tá. Se der certo. Se não der, a gente faz outra muda. Me disseram que isso aqui, para fazer muda, tem que enfiar numa areia meio úmida. Sim. Espera ele enraizar, depois você transplanta. Mas como tá chovendo muito... Tá, é, agora tempo, é época, né? É. Isso aqui gosta de sol, viu? Ah, é? É, isso aqui aguenta tipo um mês sem regar também, não tem problema. Entendi. Mas para pegar a muda, talvez ele demore um pouquinho. Tá. É isso, filha. Eu acho que... Deixa eu ver se tem mais coisa aqui, nós estamos esquecendo aqui. Não, isso tá tudo aqui. Então agora, filha, eu vou pedir para você regar. Tá. E agradeço você. Ah, eu que agradeço. Não, mas é aquela coisa, sabe, quando a gente tem uma coisa boa, que a gente sabe que é legal, sim, quando a gente vê outras pessoas fazendo, sim, eu fico satisfeito, falo assim, mas que bom, né? Não, e... E tá vizinho aqui, quando eu precisar tem também, se no meu não tiver. Verdade. Tá bom? Nossa, muito obrigado, viu, Chico? Nossa. Ah, e tem mais mudinha que eu vou trazer também já. Minha mãe deu muda de limão. Limão. Pé de limão. Uhum. E aí ela já tinha... Até eu ia falar... Isso, pé de limão. O pé, ali tá o pé de manga, ali o pé de abacate, pra ter tudo ali, ó. Ah, ali embaixo, na beira da estrada. Na beira da estrada. Maravilha, tá bom, plantou no lugar certo. Sim, aí agora eu tô esperando a minha mãe trazer. Tem dois tipos de... Dois pezinhos de limão, uhum, que ela vai trazer pra mim. Aí ela já trouxe da roça dela lá e a gente colocou numa vasilhinha, né? No coisa, pra poder trazer pra me plantar. O limão, essas mudas, quando você plantar, se der pra você fazer com aquelas garrafas PET, faz uma saia. Uma saia, tipo aquela saia balão, assim, que a formiga tem que dar uma volta e ela não consegue porque escorrega, entendeu? Ah, entendi. Pra ela não entendi. Subir. Tá. Porque muda pequena é o que elas mais gostam de sim, pegar, entendeu? Ah, com certeza. Então, assim, se você tiver o cuidado de fazer isso, sim, você corta a embalagem, tipo assim, costura com grampeador ou com alguma coisa pra prender, né? Porque você vai ter que abrir pra depois fazer a saia. Sim. E aí você coloca ali, evita bastante a formiga, principalmente agora nessa idade. Porque quando pega novinho, para retornar é mais difícil, né? Mais difícil. Mais então difícil, é isso, filha. Vamos ligar a água lá? Vamos. Deixa eu pegar ali já. Tá. Mas ele tá aqui do lado. Já é mais fácil para poder regar. Ah, eu vou ficar aqui dentro então. Dá espaço aí. Você comprou uma mangueira nova? Essa aqui já faz tempinho que eu tenho ela. Eu gosto dessa amarela aqui. Mas você usa mangueira para lavar a varanda? Sim. Eu tava pensando, pra que ela tem mangueira se ela não tem horta? Eu esqueço que tem que limpar a casa, né, Vi? Não, eu uso pra lavar a varanda também. Claro, claro. Aí eu deixo mais perto aqui, né? Eu que sou lerdo. Do jeito que o livro me ensinou, que tem que deixar com os pés chovendo, isso, né? Isso aí mesmo. Não pode ser aquele jato muito sim, forte. Aí a Adriana tem a mesma dificuldade que você. Então ela comprou aquele bico, né, que faz automático. Ah, sim! É. Olha, não economize água nessas mudas novas, viu? Tá. Pode encharcar mesmo. Sim. Não vai afogá-la. Não tem problema. É que tem uns que falam que tem certas plantas também que não pode também aguar muito, né? É, mas nesse estágio que elas estão começando a botar raiz, pode regar bastante. Tá. Isso. Os dois hortelãs, né? Sim. A taioba pode encher de água. Tô molhando, você encheu, meu Deus. Não, não tem problema não, o celular é a prova d'água. Eu não tenho problema, que tá um calor, né? Pior, nossa. Hoje deu calor, eu acho que tô achando que vai chover, viu? É, então, quando começa a esquentar demais desse jeito, é chuva. Agora, você não esquece dessa flor amarelinha que chama crepe do Japão. Tá.
Você pode usar de folhinha, assim, às vezes para enfeitar um prato, uma coisa. Ah, legal. É legal, né? Porque às vezes a gente tira da horta achando que não... Que não é nada, né? Não é nada. E a gente, depois a gente começa a descobrir. Exatamente, é. Que mato também se come. Sim. Aliás, eu estou editando um vídeo que se chama-se Mato no Prato. Você vai ver daqui a pouco. Vai sair aí. Ah, pode jogar mais. Agora que elas estão assim, você pode jogar até um jato mais forte. Porque... Um jato mais forte? É, não tem problema, é. Porque não vai danificar elas. E bem mais água, viu? Pode ficar sem dó. Agora tem aqui, né? Nós plantamos essa serralha. Serralha. Essa mangueira, será que ela tá cortada certinho? Porque às vezes ela tá cortada meio esquisito aí. Ah, ela tem um corte estranho. Ela tá aqui, né? Ela tá virada. Ah, então corta ela mais retinha. Tá. Que eu acho que você vai sofrer menos. Ah, legal. Entendeu? E aí de tarde hoje também, sim, você dá uma aguada, tá bom? Legal. Eu acho que é isso, né, que nós plantamos? Eu acho que é só. É. Não tô vendo mais. Então tá. Qualquer dúvida... Ligue para o meu zap. Pode deixar. Tá bom? Ou se não, assiste o vídeo de novo. Pode deixar. Agora falou, Ellen. Eu vou prender agora. Boa sorte, boa sorte. Obrigada, viu, Chico? Tchau, tchau. Tchau, tchau. Você viu que o Fabiano nem apareceu, né? É. O café dele tá demorado. Fabiano! Ei, Fabiano. Um dia ele toma gosto. É verdade. Tchau.